Olá, eu fui convidada para falar de um livro que tivesse me marcado muito. E aí é por isso que eu vou falar do trabalho Larry Butkin, do Sidney Chalhoub, de 1986. Por duas grandes razões. Em primeiro lugar, porque essa leitura fácil e prazerosa do livro me fez pensar naquele momento na importância e na possibilidade de livros de história serem escritos para públicos mais amplos, né, para atingirem públicos para além da academia. E isso sem jamais abdicar do rigor necessário no nosso ofício de historiadores. Pelo contrário, com muita sofisticação. E, em segundo lugar, porque ele era muito inovador, tanto conceitualmente como metodologicamente, né? Ele ampliava muito os nossos horizontes sobre as possibilidades de investigar a vida de homens e mulheres, pessoas comuns no seu cotidiano, trabalhadores e trabalhadoras fora do trabalho, nas relações de trabalho, na casa, na moradia, no cotidiano das ruas do Rio de Janeiro, de conflito, de solidariedade. Enfim, a agência dessas pessoas, ele se propunha a investigar e trazer à luz esses indivíduos, esses agentes históricos que haviam sido por muito tempo ou ignorados ou considerados irrelevantes ou tratados na forma quantitativa, né, como números. Bom, e também metodologicamente, porque ele nos dava aí o caminho das pedras para trabalhar com os processos crimes e encontrar essas pessoas e essas relações. E também no sentido de pensar a leitura das fontes a contrapelo, ou seja, encontrar nelas, retirar delas aquilo que elas não haviam sido produzidas para informar. E então, finalmente, aí isso tudo, né, essas relações, esse livro é sobre dominação e resistência, sobre agência histórica, sobre a reprodução de produção e reprodução de desigualdades sociais, sobre estratégias de vida e de trabalho. E, enfim, sem nunca perder de vista as relações de gênero, as relações raciais e a luta de classes. É por isso que, depois da leitura desse livro, eu me apaixonei pela história, definitivamente, e trilhei o meu caminho como pesquisadora. Convido vocês para lerem o trabalho Larry Butkin, do Sidney Chalhoub. Boa leitura.